Um pomar que sofreu com a geada, coisa extrema. E florou tudo de novo, que tinha perdido tudo. Dá uma olhada nisso. Boa tarde, senhores. Grupo do Fert Peixe. Que é um pomar tratado à base de Fert Peixe. Ó. Sofreu muito com a geada. Foi uma coisa absurda. Não sobrou uma fruta na árvore. A gente fizemos um trabalho com o Fert Peixe. Como tinha a programação da geada, um dia antes e um dia após a geada. E o pomar se recuperou. Aí, ó, vou caminhar andando para vocês verem que a rua é inteira. Dá uma olhada no enfolhamento desse pomar. Dá prazer de filmar. Um pomar que sofreu com a geada, coisa extrema. E florou tudo de novo, que tinha perdido tudo. Dá uma olhada nisso. Então vamos dizer, pensou a adubação, Fert Peixe é a solução.